Um homem, lá vem, segura. Um homem foi pego em flagrante. Flagrante, como que é, coité? Como que a polícia faz no flagrante? Pá! Toma! Você gosta, né? Cretino! No momento em que vendia, sabe o quê? Pasta base de cocaína no bairro Leblon, aqui na capital. Detalhe, essa é a segunda prisão dele em menos de 72 horas. É brincadeira. Quem que tá nessa história? Daniel Santos tem os detalhes desta ocorrência com esse verdadeiro cara de pau. Vamos ver, vai. Tem gente que, quando vê a polícia, tenta sair de fininho, tenta escapar. Mas aí não tem jeito. Os policiais são experientes, estão trabalhando na noite, estão preparados para isso. Aqui, por exemplo, ó, Miguel Sutil, desse lado o Areão. E do outro, o Leblon, super conhecido, bairro Leblon, aqui na capital. Pois o Jurandir, de apenas 31 anos, estava parado na esquina, tranquilo, ao lado do poste. Com ele, várias cabecinhas de pasta base. Quando ele viu a polícia, tentou se desvencilhar, jogar a droga na boca de lobo. Mas aí não teve jeito. O cerco já estava fechado. O grupo de apoio da Polícia Militar, os policiais do 9º Batalhão, já estavam em cima dele. Durante o patrulhamento, recebemos uma denúncia de que o Hugo Jurandir estaria realizando o comércio entorpecente no local indicado. Diante da denúncia, deslocamos para o local, sendo possível a abordagem do mesmo, onde durante a... quando ele avistou a guarnição, dispensou algo. Se tratava de uma carteira e cigarro. Ao constatar o que teria dentro dela, no interior, foi constatado que foi localizado 26 porções de substância análoga à pasta base de cocaína. É um modo de vida dele, pelo que a gente observa? Sim, pelo jeito sim. Inclusive, ele saiu da delegacia na data de ontem, né? E hoje já voltou novamente. Vocês atuam com o que a gente comenta no dia a dia, enxugando gelo mesmo? Justamente, porém, se depender da Polícia Militar, a gente vai enxugar o gelo pelo resto da vida. Dá para abordar numa situação como essa aí, não fazer uma prisão em flagrante, né? Jamais, jamais. As imagens do Roberto Garcia, o apoio do Alessandro Macedo, Daniel Santos, aqui entre o Areão e o Leblon, para o Cadeia Neles.